O que, Pel? Eu tava no banheiro fazendo cocô. Oxi, oxi, oxi. Bem como vai? Bem como vai? Bem como vai? Bem como vai, trabalhei. Deus quiser. Deus quiser. Se Deus quiser. Deus quiser. Deus quiser. Bem como vai? Bem como vai? Olá, Chico Museu. Carlos como veio? Chaguinha, Chaguinha pescador. Tu chama pessoa. É assim, ó. É assim, é? Ah, não é assim não, né? Não é assim. É assim. Aí é Bolsonaro. Ah, entendi. Fala aí, Chaguinha pescador. Assim, pescador. É, bem como vai? Bem como vai? Chipatões. Chipatões. Chico Museu. Chico Museu. Bem como vai? Bem como vai? Aí. Então é assim, né? Então é assim, né? É, se inscreve no canal. Inscreve no canal. Do Nilton Arte Aventura. Dessa aventura! Bem como vai? Bem como vai? Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Dê o like. Dê like. Deixa o seu joinha. Deixa o joinha. Deixa o seu gostei. Deixa o gostei. Bem como vai? Bem como vai? Arroba Chico Museu. E dentro do Chico Museu. Você conhece Chico Museu, Pau? Que Chico Museu, pai? Você conhece Chico Museu? Museu. Conhece? Eu gosto. Tu gosta de Chico Museu? Uhum. É mesmo, ué. Você assiste o vídeo dele? Assiste? Olha. Me dá uma do leitão. Aí, pá. Aí, aí, Chico Museu. Dá uma Um aqui, ó. Aqui de da audiência, Chico Museu. Ó. Você falou que o pessoal fez, eu gosto do jogo. É. Ela disse que gosta dos seus vídeos, Chico. É. Todo dia um vídeo, né, do Chico, né? Pra gente assistir. Sim. Tá vendo? Eu gosto. Bem como vai? Bem como vai? Tio Patão. Tio Patão. Cheguinha pescador. Desse pescador. Bem como vai? Bem como vai? Chico Museu. Aquele outro vídeo que a gente colocou. Aí disseram que o vídeo foi chato. Uma pessoa falou, ei, que vídeo chato. É que vou chupar. Mas esse vai ser animado, não vai? Pede pra só se inscrever. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Aí. Deixa o seu vídeo. Deixa o seu like. Pera, brabo. Bom, vamos dar tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Aquele abraço. Tchau, menina. Tchau, Chico Museu. Tchau. Tchau, Chaguinha pescador. Tchau, pescador. Tchau, Patão. Tchau, Patão. Cadê a barriga de Patão? Olha a barriga de Patão aí, ó. Coloca no jogo. Tá, vou colocar. Tchau, gente. Um grande abraço. Se inscreve no canal. Valeu, valeu. E também tem.